que eu tenho aqui. Botar aqui, né? Vou botar aqui de arzinho aqui. Quando apitar ali, quando apitar, você filma e mostra o achado. Ainda está no seu achado. Isso aqui a gente achou. Acho que não vai funcionar não. Vou fazer um teste aqui. Acho que fazer um teste. Acho que é só. Tem alguma coisa de ferro aí? Vamos pro achado. Vamos partir pro achado. Vamos pro achado. Vamos tirar isso aqui. É aqui na. Na barriguinha aqui, ó. Vamos acender. Ó. Já tem um achado aqui, ó. Tem um machado aqui. Ela é foda, né, cara? Ela é foda, velho. Ela é foda. Já saiu. Já achei, já. Ó, vê, hein?